Bom, o desafio ele tá ficando um pouco mais difícil. O desafio tá ficando um pouco mais difícil. O desafio de hoje vai ser fazer um nicho. Acredito que é um nicho. Na verdade são vários nichos para colocar a TV, colocar o videogame, colocar alguns acessórios no quarto. E o grau de dificuldade é um pouco maior. Vamos ver como é que ele vai reagir a tudo isso. Eu tô indo agora buscar o Romário e também buscá-lo aqui na estação de trem. Vamos ver como é que vai ser. Então acompanha aí essa saga do aprendiz de drywall. Vamos pra obra. Aí, ó. O homem chegou aí. Bom dia. Vamos pra obra, né, mano? Vamos pra obra. Hoje é dia de mais um dia de testar o garotão. É, vamos ver aí. Ele pelo menos sobe um pouquinho de nível, porque o Thiago tá falando aí e tal, mas evoluir. Prova. Pessoal, o homem tá aqui. Tomando aquele café já, né, César? Preparado? Sempre. Sempre, né? Sempre. Prova, prova. Vai sobrar uns 50, né? Não, ainda tem o... Já tem o espessor do drywall. O espessor do drywall, né? Aqui, ó. É a 30 é a profundidade. Aí o drywall tem 7. Aí a partir daqui, ó. Começar a vir. Ah, tá. Beleza. Então, o drywall tem 7, então vai sobrar um... Se você quer aumentar um pouquinho esse espaço aqui, é isso? Não. Esse espaço aí tranquilo. Não, tá bom. Tá com 30, né? Tá com 30. Eu acho que esse não precisa ser maior, não. Dá aquela impressão mesmo de ficar compridão, né? É. Então, pessoal. Nós já viemos aqui na casa do cliente. Foi até bom virmos aqui, por quê? Porque ele mudou praticamente todo o projeto, né, na hora ali. Foi mudando algumas coisas e tal, acrescentou outras coisas também. E foi bom vir aqui para ver direitinho como é que funciona. Fiz toda a relação de material. Eu tava conversando com os meninos aqui, com o César, com o Romário. Seguinte, nem todo profissional de drywall, ele está... apto a fazer um trabalho de imobiliário, nicho. Se ele quiser, ele consegue, tá? Eu quero dizer no sentido de trabalhos diferentes. Eu geralmente trabalho com nicho, trabalho com closet, guarda-roupa. Esses tipos de trabalhos são trabalhos que exigem um pouco mais de atenção, mais precisão, porque o cliente vai falar, eu quero que fique interno com 30. São medidas menores, sabe? Então, assim, se você errar qualquer coisinha, fica muito mais nítido que um teto. Então, assim, tem gente que gosta de fazer mais teto, outro gosta de fazer mais luz indireta, outro gosta de fazer mais parede. E nem todo mundo faz esse tipo de mobiliário. Então, por isso, fique comigo aqui, porque esse vídeo promete, hein? Tem muita coisa boa. Pra obra. César tem já, ó. Trocando de roupa, colocou a farda, colocou o manto e vamos pra obra, né? Vamos pra obra. Certo, é o seguinte, ó. Sempre quando você for fazer prumo, aqui eu vou entrar com o montante aqui. Aí eu vou tirar o prumo. Ó, presta atenção nisso aqui, ó. Ó, colocar uma seta aqui, ó. Usou o prumo, a laser, olha só. Não se preocupa em aqui o laser tá no prumo.
Lembra sempre o seguinte, ele não, esse prumo aqui, esse tipo de laser, ele mede prumo e nível, ele não faz esquadro. Ou seja, não se compromete com o esquadro. Por exemplo, ó, olha pra seta ali, ó. Andei com o laser, ó. Ó. Ó, tá vendo? Uhum. Depois chama do prumo, ó. Vou colocar um aqui embaixo pra ter referência, ó. Tá vendo? Ó, vou mudar aqui, ó. Vou ir pra cá, ó. Não pra lá, ó. Tá vendo? Então, foi tirar prumo, só joga o laser aqui, ó. Não posso nem já botar. A ver se a gente colocar no botar, colocar, tem que ó, botar no. Isso, ó. Ó, vamos segurando aqui. Entendeu? Porque tem gente que fica assim, ó. Se vai marcando e fica aqui, projetando isso aqui, não. Se for prumo, tá? Se for prumo, é isso aqui. Você pode deixar ele em qualquer lugar e jogar. Tá beleza? To myself, so I could feel something else. Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my darling. Where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. I guess time stands still, a king without his crown. Now I'm breaking. Faking, girl, you never made a sound. Isso aqui você cortou, cortou o seu aí, já instalou, o garotão ainda tá ali. O que tem a dizer, Edu? É o que eu falo pra vocês, o Thiago passa muita mão na cabeça dele. Tá ali, ó. Eu cortei, ó. Um, ó, olha só, eu cortei um, dois, três, quatro, já instalei. Ele tá ali cortando quatro também, desde a hora que a gente chegou aí. Desde a hora que chegou. Desde a hora que chegou. Acabou aí, cara? Aí, parei aqui pra te olhar. Foi? Foi errada. Foi errada? Segura, errada. Já segura se você é humano. Já vai embora. Vamos lá. Meu Deus, vou lá. Ué? Você tá errando. Aí pessoal, a base tá pronta, ó, do nicho. Mais um nicho dali, ó. O garotão tá aí. Qual é a nota dele hoje, Romário? Eu mesmo tenho que dar a nota dele? Olá. E o cabelo? Não, eu vou dar uma nota sincera. É o quê? 0 a 10? 0 a 10. Cara, foi muito abaixo hoje, cara. Foi muito abaixo hoje, muito. O que aconteceu hoje? Tem que melhorar a mão, né? Muito abaixo, filho. Ih, é 4. César, agora uma pergunta pra você. Fazer trabalho assim de nicho, fazer trabalho assim de... como está fazendo bancada pra... A base de nicho, né? É a mesma coisa que um teto? Não, comum? Não, nada a ver. Muita precisão, muito cálculo. Muito cálculo, né? Muita coisa. Muita precisão, muito... Exige mais uma atenção, né? Perfeição, exige muita coisa. Exige muita coisa. Não é só botar o nível aliso na parede e acabou, botar o montante e já era. Não, tem muita coisa pra fazer ainda.
Nota 7. Subiu de nível, hein? Subiu de nível. Se falasse merda, ia perder nota. Não, é tranquilão. Mas você falou, é tranquilão. Não, eu gostei, tranquilo. Passei.